Agora vai. Incríveis gráficos de 1996. Eu acho que é de 96. Blá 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 blá, já deu pra entender o que vai acontecer. Guerra! Cara, tava com C pra baixar. Filho da mãe? Vamos de novo. Não, isso foi ridículo. Computer up.
Quanto que eu lembro desse jogo agora? Tem muita coisa aqui que eu vou viajar, cara. Ter vindo pra esse lugar caso eu caísse lá de cima. Alguém atirou aqui. Ah, safado! Okay.
Ah, odeio esse ataque dele. Cuida, mano, ele tá meio afastado. Falando em nice, eu odeio um ataque desse bicho. Porque não dá pra entender o que que é. É a língua dele? É um laser? Meu! Acertando. Acabo de reparar. Não salvei o jogo até agora. Sucesso. Pronto pra outro. Bora. Tá, preciso descobrir qual que é o item agora. Não, não é isso que eu quero.
E. Sério mesmo? Putz. Caramba, meu, o cara tá escondido ali, né? É, não é nada. Ok. Dois save game, ok. Essa é uma coisa estranha no Quake 2. Sempre que você completa o objetivo da fase, a música para. Esse jogo é cheio de bug, cara. Na verdade, essa versão que eu tô jogando, ela é corrigida já. É muito estranho esse jogo. Thank you.
fico esteiro. Particularidade de quando você faz um stream, você tem que tomar conta de muitas coisas de uma só vez, não só do computador e do jogo. Aí você mexe a mão pra fazer uma coisa, estraga tudo. Ai caramba, morre safado. Ah, um desses. Não! Ah! Uou! Deu pra reparar que eu jogo Quake como se estivesse jogando Doom, né? Trouxa.